O que, que a gente busca? Que fome é essa que aparentemente é um vazio e que a gente acredita que o vazio seja uma coisa ruim, mas é no vazio que a gente percebe os sinais que a vida vai dando, porque esse vazio precisa ser nutrido. Do que ele precisa ser nutrido? Que fome é essa? Isso mostra é o um indicativo de é, onde a gente tem que ir, o que é que nos falta, porque o que falta para um não é o que falta para o outro. Algumas pessoas buscam por liberdade, outras pessoas buscam por é, reconhecimento, outras pessoas buscam por uma, é, um equilíbrio no campo físico, outras por um equilíbrio no campo emocional, outras no campo espiritual, enfim, cada um tem um, um, algo que preenche. Né? tem gente que quer arranjar uma pessoa, tem gente que quer separar de uma pessoa, então a cada momento esse vazio nos diz aquilo que a gente precisa buscar ele nos dá a direção então muitas pessoas perguntam Andresa como é que eu consigo entender os sinais que a vida vai me dando e eu falo desse vazio se você tem um vazio ele te mostra o que que você quer o que que vai te preencher o que que vai preencher esse vazio E aí é nesta linha que você precisa buscar é, evoluir né aprender estudar modificar aprender uma coisa nova aprender às vezes algo que você já sabe você precisa aprender como utilizar Aquilo melhor. Então, porque é, eu até vi um, um postzinho outro dia que mostrava exatamente assim: que a pessoa batia, tinha as duas pessoas e uma tinha um monte de madeira, né? E precisava olhar para o outro lado do muro. E a outra tinha as mesmas madeiras, mas ela construiu uma escada. Então, um tinha. A madeira e o outro também. Só que um sabia o que fazer com ela e o outro não, né? Então, às vezes, a gente tem algumas ferramentas, mas a gente não sabe direito o que fazer com elas, né? Então, a gente precisa identificar. E às vezes, eu sei qual é a minha fome, já sei para onde eu quero ir, mas não sei muito bem como ir. Esse vazio vai mostrar o que que a gente precisa fazer para preencher, é, suprir essa necessidade da nossa alma, porque se está no nosso coração, com certeza é, tem a ver com o nosso projeto de vida.